cozinha dele aqui, isso aqui pra ele era um palácio. Mas é um palácio, né? Aqui ele queria fazer uma casinha diferente pra ele morar, mas ele não tinha recurso financeiro. Mas ele era parente teu? Era meu tio. Acabei de tomar conta dele aqui, velhinho, com 93 anos. Isso aqui levou 60 e poucos anos morando e construindo essa casinha velha que vocês estão vendo. Mas uma coisa ele não tirava da mente, ele sempre dizia pra mim assim, ó, meu sobrinho, ele falava macio. Quando eu morrer, isso aqui... Casa de barro com cal. Isso aqui não tem cimento. O lugar que está bem reforçado tem bastante cal. Uhum. É, só tem gesso, né? Tem cal, né? É cal e barro. E barro e a retina da vovó, que nem o جنة الفردوس فيقتني وراح تراح والأغاني بالفرح كانت ناحت ناحت